é um vestido. Não, você vai ser camiseta também não posso vestir aqui? Aqui, essa camiseta eu não posso vestir? Pode. Então, e qual que é a diferença dessa camiseta com essa roupa? Bandeira. Qual que é a diferença? Bandeira. A bandeira é do Brasil. A bandeira é do Brasil. Qualquer um pode usar a bandeira do Brasil. Qualquer um pode usar a bandeira do Brasil. Eu posso ver isso mesmo. Eu quero saber quando gravar. Eu estou gravando. Se sair pelado com a bandeira do Brasil, eu saio. Exatamente, então isso daqui vem do STF e nós não vamos admitir isso daqui. Não, nós não vamos admitir. Ela tá com a bandeira, tá envolvendo sim. Porque antes aqui, o ano passado, o outro ano não era. Não, não tem como já. Não tem como. Mas você pode ser do com essa bandeira. E o senhor é uma advogada? Isso aqui pode. Empreendimento está dentro do código de defesa do consumidor. Isso aqui pode. Se eu vestir isso daqui, posso. Isso aqui. Não, isso não existe. Isso é invenção do ministro. Isso não existe. Exatamente. Esse ministro não está se achando não sei o quê. A gente está voltando para o lado da política. A gente está falando da política do empreendimento. Eu estou dizendo com uma camiseta do Brasil. Esse vestido verde eu também não posso. Tá.